Só pra avisar que tem filme novo do Dia das Crianças com Lucas, Jessie, Gi. Lindo, tá em todas as plataformas, com músicas muito lindas. Assiste aí, galera, tá demais. Pessoal, vim aqui pra avisar pra vocês que já saiu o nosso filme do Dia das Crianças. Corre pra assistir que tá muito legal. Esse último stories que eu coloquei aqui é a coreografia de uma das novas músicas do filme. Corre que tá muito bom.